Muito obrigado por você se juntar comigo. Eu sou Jascone, eu tô aqui de volta com o Save the Sudai. Dia 52 aí, tá chegando quase aí, né? Eu voltei aqui pra minha base principal no bioma da floresta. E até tenho uma missão pra entregar lá pro Hug. 4.200 km aqui, cara. É uma hora de jogo pra chegar até lá. Mas enfim, eu voltei pra cá pra pegar material pra gente começar ali, fazer aquela base. Tô pensando em fazer lá mesmo uma base definitiva. Eu até vi que tem uma estrada aqui atrás que eu podia fazer a base da Horda. Mas acho que lá eu vou me dar melhor, sabe? Tem mais itens e vou subir mais de level também. E a cidade é bem maior do que essa. Galera, antes de eu começar, então, eu vou pedir pra você deixar o like e se inscrever. É um apoio muito importante que vocês me dão, uma motivação enorme. E eu fico muito contente, além de ficar muito agradecido. Tinha uma dúzia de configuração na placa de vídeo que eu não tinha feito. Só isso. Só foi isso. Agora o FPS tá bom, olha. Tudo acima de 60, sempre. 80, 78. Vamos ver como eu vou chegar no bioma na neve, né? O que eu preciso fazer aqui, cara? Preciso pegar material para mesa de química, para as forjas. Se bem que eu tenho material para uma forja, pelo menos eu tenho material lá. Mas eu preciso pegar material para uma mesa de química, para as forjas. E preciso pegar material para proteção da entrada lá. Eu tenho uma proveta aqui, né? Vamos ver se eu tenho uma proveta por aqui assim. Tem uma bigorna. Nossa, cara, tem uns itens mapa, tem uns itens bom aqui, hein? Tá, eu vou levar proveta, vamos ver aqui. Eu precisava de mais uma proveta pra fogueira, né? Estação de química, proveta, ferro fundido, panela. Cano eu devo ter lá, mas eu vou levar um pouco daqui. Quantos canos eu preciso? 30 cano, é isso? Quanto cano? Não sei se vai ter tempo de fazer outra coisa. Eu preciso montar essa estrutura básica da base. Ferro fundido. Vou levar o que, cara? Vou levar uns quinhentão. Tá certo. Uns quinhentão. Ácido. Vamos ver certinho quanto preciso. Não quero também deixar essa base aqui dessalcada. 5 ácido. Quem sabe, né, eu não consiga montar tudo lá e precise voltar pra cá e usar outra base. Não sei, né, se vai dar certo tudo isso. Então tem 5, tem 30, falta 3 panelas. Eu tenho panela. Eu ia falar, não é possível não ter panela. Pegar 3 panelas, talvez deixar uma de reserva. Deixa eu pegar uma grelha já também. Beleza, o que mais eu preciso? 5, 30, 4, 7, 500 e um proveito. Tá, beleza. Mesa de química, tá tudo certo. Vamos ver a forja. Preciso pegar cano, né? 3 vezes 3, 3 vezes 4, 12. Uns 12 canos pra sobrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí. Cano tudo de boa, vou levar várias fitas adesivas. Vou nem contar porque eu vou levar várias. Vou deixar 50 aqui porque eu tenho bastante cola, pano, posso fazer mais. Então tá, tem fita adesiva, couro. Deve ter couro lá também. Mas vamos levar daqui. Libera um pouco meu espaço. Tá 30, tem 43, fechou. Ah, o solo argiloso. Vamos pros solos então. Ai, beleza. Vamos levar metade disso aqui. Vamos levar. Pedra portuguesa, como tem pouco, né? Pedra portuguesa, cimento. Certo, tô com bastante madeira que eu limpei. Ah, nem falei, eu limpei tudo lá. Limpei
Muita coisa. Olha quanta munição. Que bacana. Que legal, né? Que massa. O que mais eu posso falar? Que da hora. Vou levar uma de cada. Uma de cada. Fechou aqui, fechou aqui. Tá. Eu não tô levando a pistola. A Magno. Acho que a Magno era aquele level podrão, né? Eu não peguei. Então vamos ver se eu preciso mais alguma coisinha. Pra consertar. Vou levar um pouquinho. Modificações e etc. Vou ter que deixar, cara, porque eu não sei que vai vir, né? Uma coisa que eu quero ver é o seguinte. Se eu pegar o diagrama da broca, eu quero ver o que precisa para fazer ela. Aí, ó, peças de motor, dentro de bicicleta, motor e ferro fundido. Ah, tem que levar um aço aqui. Vou levar isso aqui de aço. Guidão, vou levar um. Motor. O que mudou? Então, aço eu tenho, motor eu tenho e peças de motor. Eu vou já deixar esse material separado porque eventualmente eu vou achar o diagrama da broca. E eu já quero poder fazer ela porque eu vou conseguir fazer ela com um level maior. Tá. Excelente. Ainda bem que eu lembrei da comida, cara. Meu Deus do céu. Bem que eu tô bem alimentado agora, mas eu vou levar. Preciso só tomar água. Deixa eu pensar então. A mesa de química, né? O material para mais uma bancada. Quero fazer duas bancadas. Madeira, martelo, chave inglesa, peças mecânicas e ferro. Ferro eu tenho, chave inglesa. Aqui, ó, velho, tenho tudo, meu irmão. Por que foi esse? Estranho que tem um barulho diferente. Ah, o drop, cara. Chegando aí o drop. Pô, tem que gastar esse martelinho, não tô nem aí. Vou gastar, vou pegar as coisas para vender. Mapa. Vamos ver o que eu posso fazer. Percepção, percepção. Vamos deixar um óculos de cada. Agilidade, agilidade. Robustez. Robustez. Vender, vender. Pronto, um óculos de cada. Podia levar essa carcaça do caminhão. Tá, vou ter que deixar as coisas no drone. Vem aqui, maravilhoso. Vamos deixar os mapas. O que mais? Esse material aqui. Comida eu vou ficar, munição eu vou ficar. Mais material, munição. Fechou. Vamos levar esse aqui para vender lá no Hug. Torreta de espingarda. Será que eu já vi? Isso aqui não vou vender, não. Ah, cara, se ele levar um pincel. Pô, bem lembrado, hein? Pincel. Quero pintar as bagaças lá. Semente de crisântemo. Vamos pegar aqui uns crisântemo. Eu tenho tinta, cara. Ah, eu quero pintar o drone de vermelho. Mas eu fiz tinta na mesa de química? Não. Como é que faz tinta aqui? Tinta. Crisântemo e água turva. Vou pegar umas água turva, então. Não tem. Vou ter que fazer. Ah, não tem aqui, ó. Tem aqui, tem aqui. Tem um pote vazio, tá? Vou levar tudo então. Fechou, já tem como fazer tinta. Vamos ver a bancada. Falta. Eu guardei o martelo aqui. Martelo e chave inglesa tem aqui. Madeira eu tenho aqui. Prego tem ali. E peças mecânicas. Vamos ver se já deu. São 20. Eu vou levar para garantir, tá? Eu acho que eu tenho lá. Eu vou levar para garantir.
Fechou tudo. Fechou maravilhoso. Tô bem alimentado. Onde é que esse drop caiu? Ah, cara, não vou pegar, caiu lá no meio da montanha de novo. Tô desanimado com esses drop. Ah, tô bem desanimado. E já é meio-dia e 40. Eu tenho que tocar o barco. Vou ver se ficou algum material aqui. Não, ele aqui nas mesas. Opa, desculpa, drone. Fechei na cara dele. Nada aqui, mesa de química já vi, não tem nada. Tá, então isso aí, comida, munição, ferramentas, semente. Vamos ver só se tem mais alguma coisa pra vender aqui. Acho que vou levar esse chassi do caminhão. Ah, na verdade eu faço o caminhão aqui e levo as coisas dentro do caminhão lá para outra base, em algum momento que eu puder fazer o caminhão, tá? Vou deixar ele aqui então, melhor. Então tá, vamos lá pro Hug. Vamos ver se tá. Ah, minha cama tá lá, beleza. Cara, é 1 hora de jogo, tá? Conta aí. Conta aí. Opa! Opa! Ó, meio-dia e 53. Vou chegar lá 1 da tarde. 1 da tarde não, 2 horas da tarde. Bom, eu vim aqui no Hug primeiro, né? Eu acabei vindo pra cá sem querer. Eu segui a marcação dele, vez de seguir a marcação da minha casa. Olha quanto item aqui! Caramba, velho, tem um monte de comida. Eu passando fome lá ontem. Vamos ver o que ele tem pra mim. Devia ter deixado as coisas lá fazendo. A mesa de química demora 12 minutos. And you are, well, you did Torreta okay. robótica, capacete Well, I suppose you will militar. be paid. Opa, capacete militar. Ah, eu quero vender, né? Vamos ver se eu. Depois eu vou vir aqui de novo. Tem mais coisas pra vender, eu acho, pra ele. Isso aqui. E esse capacete agora, né? Level 4. Tá ali bem menos que o meu. E de aço. Eu vou vender. Quando eu viro um capacete da SWAT level 6, talvez eu pense na mudança. Mas esse aqui eu acho que eu não preciso vender não, hein? Good luck with Vamos ver se as that. missões dele melhorou aqui. Ah, melhorou sim, ó. Agora tem quatro pra fazer e uma é aqui perto. Mas deixa pra lá. Vamos ver, Drone, se tu tem alguma coisa aí pra ele. Não tem nada, meu filho, né? Quero fazer um teste. Vou abrir um mapa de tesouro desse aqui. Eu quero ver se vai ficar aqui perto ou se ele vai ficar lá no bioma da floresta. Acho que eu peguei lá. Olha aqui, ó. Na pinha. Tá, vamos pra casa. Onde é que tá a marcação? Tá lá pra trás. Opa, não bate na caixa, maluco. Não, já posso levar um pouco de coisa daqui. Vou pegar o que der. Posso carregar na moto, né? Vamos dar um de inteligente. Tô esquecendo que a moto tem bagageiro, velho. Aí, beleza. Vamos consertar essa caixa que eu acho que eu mato. Detonei um pouco. Cara, olha o tamanho desse prédio, velho. Olha o tamanho desse prédio. Acho que aqui é só missão level 5, vou matar essa galera aqui. Cara, como tem gente nessa cidade. Olha só. Eu tô fazendo strike desde o hug. Vamos lá. Cheguei. Então vamos lá, quero mostrar pra vocês aqui. Que entrada. Eu limpei tudo. Tudo. Tirei até as lâmpadas de cima. Foi porque eu tava entediado, porque eu tava afim, eu gosto de fazer essas coisas.
meio que neuro. Tá, tirei aqui, limpei tudo, carrinho, já botei a porta que já posso botar uma tranca. Agora falta essa jabiraca aqui quebrar, né? Pô, mas que legal, acho que vai dar certinho. Enquanto faz aqui os itens. Não apareceu ninguém, né? Ah, cara, não tem nenhuma bancada aqui. Eu jurava que eu tinha uma bancada, não sei por quê. Fazer o espaço dela, vou botar ela aqui. Enquanto eu tô fazendo a bancada, a mesa de química, eu vou fazendo lá em cima a proteção. Pô, que sacanagem. O que que tá faltando? Tá, falta o martelo, chave inglesa. Deixa eu botar a panela aqui por enquanto, só para liberar espaço. Tem uma proveta aqui, eu tô ficando doido. Ah, não tem não. Também não tem grelha. Então, o que tá faltando aqui? Ferro eu tenho, peças mecânicas eu tenho, martelo e a chave inglesa. Preciso tornar esse martelo mesmo. 3 minutos. Tudo bem, não tem problema. Pegar as coisas aqui, eu tenho que fazer os bolsos de trás aqui, né? Vamos guardar esses itens. Aqui, cola. Ah, vou botar tinta no drone. Não, aqui. Cadê? Silencioso, que legal, ele silencia tudo mesmo. Vou ter que pegar ele, né? Vamos pegar ele aqui. Oh, I do love an adventure. Calma, querida. Vou chamar de Maurícia. Vou chamar o drone de Maurícia. Ele é level 1, né? Modificar. Vou dar uma tintinha. E eu não tenho mais nenhuma modificação lá. Se eu tivesse, ia estar na outra base também. Vamos ver se ela ficou bonita. Aí, ó, vermelho das trevas, não, brincadeira. Eu gosto do drone vermelho. Acho que destaca as outras cores. Eu testei, não sei, posso ter mudado, mas não tinha. Não ficava muito diferente. Ah, agora eu posso botar as coisas aqui, ó. Grelha. Por enquanto eu vou botar as panelas todas aqui. E a bancada? Falta 1 minuto e 24 ainda. Posso deixar fazendo também as forjas, né? Forjas. Forja. 42 canos, fita adesiva eu tenho, couro eu tenho. Falta pedra. Pô, é sério que eu não tenho pedra, cara? Aqui o pedra. Pode levar 27 segundos. Eu vou fazer 3. Eu vou fazer. Não vai dar pra fazer 4. Por quê? Eu não tenho pedra suficiente. Bem, deixa eu fazer um 3 aí. Tá. Eu acho que é isso. Não tem mais nada aqui dentro. Então, eu vou tentar guardar uns itens aqui pra me poupar espaço. Poxa, eu esqueci das coisas na moto, cara. Tem que cortar essas árvores em volta também. Outra coisa que tá me atrapalhando na hora de defender aqui a base. Oh, coube tudo, que bom. Já ficou pronta a bancada, vamos colocar ela também, já deixar fazendo e começar a destruir isso aqui. Já é 4 horas, 4h40. Ah, antes de guardar, eu vou até já botar a bancada pra adiantar minha vida. Já posso botar, né? Deixa eu ver se tá tudo certo. Certo? Tá. Botar as forjas também. Vou
Turma foge pro cimento, que não é importante, porque tá ali do lado. Acho que fechou. Vamos ver a estação de química, então. Estação de química. Acho que toda cidade grande eu vou fazer uma base dessa, cara. Lá no bioma da destruída também, porque é muito legal lá. Então tá, panela 3, ferro. Vou pegar a panelinha aqui. Não, 3. Aí, três panelas, cano, ácido. Não, cadê? Estação de química. Estação. Beleza. Pô, na lata tem ácido, hein? Corajoso, peguei na lata. Tá, e aproveito e ferro. Beleza. De ferro. Deixa eu levar isso aqui, levar isso aqui. Tem mais coisa para vender aqui, hein? Mais coisa para vender. Tem que fazer o cadinho também. Seção de química. Manda bala. E já vamos deixar na fila o cadinho. Ferro fundido, eu tenho. Ah, tem que pegar pedra, cara. Pedra. Ih, tem óleo? Não botei óleo não, hein? Eu não pensei nisso, né? 5 óleo. Tá, Zé, louco. Vamos lá em cima terminar aquele negócio lá, hein? Ah, não acredito que eu não trouxe óleo. Vamos botar aqui, ó. Vou fazer só o cadinho, então. Tem que talvez pegar carros por aí. Eu tenho que pegar pedra e talvez argila, mas a argila eu acho que eu trouxe. Tá, vamos lá, se preparem para receber algumas visitas aí, porque o pessoal adora quando eu quebro essas paredes. Adoro. Quero fazer ela cair sozinha. Tirar a base. Ainda bem que eu tô com careta boa, hein? Tirar a madeira. Os pilotados, o marco já cai, não vai cair, eu tenho que tirar a parte de trás. Pô, bati no cimento. Beleza. Eu vou abrir aqui. Eu acho que vou ter que abrir um dos lados para ela cair. Não foi. Vamos ver se eu abri esse aqui. Não foi, vou ter que tirar embaixo então. Às vezes ela fica presa aqui no arame farpado também. Tem que ver isso. Vou ver aqui do lado essa parte agora. Aê! E assim você economiza um tempo. Um bom tempo. Vou fazer limpa aqui. Vou começar a fazer os buracos aí para construir a base. E as paredes, e as escadas, e os alçapão. Vou ter que construir uma parte desse chão aqui. Talvez uma parte para trás. Aí. Eu vou cavar um pouco para fazer o chão de cimento já. Né? Tipo, aqui tem dois. Aqui tem dois, aqui tem um, aqui tem um. Então vou fazer mais um buraco aqui, hein? Essa pá incandescente. Eu vou botar os blocos. Não tinha bloco lá, né? Chega, eu tinha bloco. Engraçado, não vem ninguém, acho que é porque eu destruí muito rápido. Geralmente vem aquela mulher que grita horrorosa. Bom, depois eu dou uma arrumada se precisar preencher. Mas agora tá 2x2 aí em volta do alçapão. É isso que eu queria. Vou meter bala agora.
Delícia. Que delícia. Acho que tem um lugar aí que eu dei uma porrada. Deixa eu consertar aqui, ó. Show, esse sapão eu dei um upgrade nesse sapão, porque ele não vem assim, né? Então, fechou. Fechou, fechou. Eu já vou deixar fazendo essas escadas. Sei lá. Não, não, cara. Tá louco? Maluco. Eu vou precisar de umas 10. Depois eu reciclo. E vamos fazer as paredes. Não. Vou dar uma escada para cada lado. A base é simples, né? Comparada com a outra. Aqui no meio tem uma escada, né? Então eu vou botar esse tipo uma parte com degrau para eu poder botar a escada antes de fechar o teto. Aqui atrás também. Tem que ver qual vai ser a altura. Não, vai ser mais alto. Vou ir por aqui. Eu acho que é aí. Oh, o drone às vezes faz isso, ele fica na frente onde tu quer fazer alguma coisa e tu não consegue. Esse é o problema da Maurícia. Às vezes tu quer colocar um bloco, cara, ou sei lá, um outro item, e ela tá na frente. E ela não sai. Tu tem que andar pra ela sair dali, ó. Viu? Tem que ir lá longe. Olha, ela sai, daí eu tenho que voltar. Ou quando eu começar a construir, eu venho aqui. E falo pra ela. Como é que é? Ficar aqui. Ela não sai mais do lugar. Tá, eu acho que é aqui que vai ficar o teto, né? Tô em dúvida agora. Deixa eu botar a escada. Ter certeza. É isso aí. O teto é aqui. Aqui tem mais um bloco de proteção. E aqui tudo é escada. Tum, tum. Ó, de novo, Maurício na frente. Começou, né, Maurício? Caralho, velho. Mania. Lá na frente eu vou te dar um pau. Acho que essa escada não tá muito baixa não, né? Acho que não. Pronto, já posso fechar a parada. Botar um alçapão. Alçapão. Fazer o de madeira. E já fazer o de ferro. É assim mesmo. Vamos dar uma melhorada nele. Pronto. Melhorei antes de tudo, né? Não devia, mas tudo bem. Agora só parte gostosinha. Preencher as coisas. Já é 7h20, cara. Não sei se vai dar tempo de fazer outra coisa hoje, não. Mas tem bastante coisa pra fazer à noite. Bastante. Posso processar comida, posso caçar um pouco. Às vezes dá pra invadir uma casa pequena aqui até. Não, já tô fortinho. Fechou.
Tá. Antes de fazer a parada para atacar, eu vou preencher tudo com cimento. Espero que dê conta aqui, cara. Não tem tanto cimento aí. É, cara, não sei se vai dar pra tudo, não. Não sei por que eu tô com falta de cimento. Acho que é porque eu não tô pegando com a pá quando eu entro nas bases aí. Aqueles sacos de cimento, eu não tô mais pegando. Cara, sobrou 100 de cimentos e 100 de pedra portuguesa. Mas só. Ih, faltou aqui, ferrou. Não vai sobrar nada então. Vai faltar. Meu Deus, 29, sobrou e 30. Hã? Incrível, hein? Essa foi incrível. O que que eu faço agora? Eu tô pensando em fazer aquela parada que eu curto fazer com isso aqui, ó. Tá? Daí eu faço só de madeira. Não preciso botar reforçado, não. Então, fazer dois pra cá, vem pra cá, fez mais dois. Acho que eu dou um rosnado às vezes. Me dá um medo, velho. Vamos conectar. Pronto. Aqui também conectar aqui com esse do lado. Pronto. E agora fazer a parte de trás e conectar também. Maravilha. Última parte aqui. Já vou botar madeira. E ficou com pedra, né? Será que tem mais pedra? Vou gastar. Pronto, acabou tudo. Joia. Cara, parte reforçada aqui tá muito boa. Gostei. Tá melhor que a outra base, né, na real, porque aqui tá de cimento, outra base não tá de cimento. Certo. O que eu posso fazer agora aqui é tentar dar uma fechada nesses buracos que eu nem. Eu até paro de fazer isso depois de um tempo, porque eles sempre vão quebrar. Vamos botar essa placa avançado. Aí. Também quebraram. Olha a plaquinha. Tá, eu posso substituir depois das mais fracas, ficar tudo igual. Aqui também, fica bacana. Depois eu vou fazer aquela parada ali que eu fiz também, que é um acesso aqui pelo telhado. Vou fechar isso aqui tudo, fechar essa porta, vou quebrar toda essa parede e fazer um galpão gigante. Tirar todo esse teto aí. Eu vou fazer isso com calma, né? Preciso mexer com isso agora. O importante tá aqui. Basezinha feita. Vamos ver nossas novas aquisições aí. Ah, eu tenho que tirar o saco de mim. Agora que eu fiquei olhando pro chão ali, fiquei lembrando disso. Vamos botar ele aqui já. Deixa organizado. Organizar a bagaça. Vai lá, filho. Fica aí. Limpo. Cara, e que nem eu falei na outra base, né? Eu posso cavar aqui, capaz de ter minério aqui nesse chão. Outra coisa bacana de fazer. Bom, mesa de química. Belezinha, está pronta. Delícia. Tá, vou fazer a tinta, cara, porque eu quero pintar a base. Porque eu quero. Simplesmente por isso. Acho que se eu fizer tinta com isso aqui, eu vou perder. As garrafinhas, né? Vamos ver, cara, quanto de tinta dá se eu fizer uma só. Tinta. Vou botar uma madeira, senão não vai. Tinta, 14 segundos, mistura.
Ah, dá 200 cada tinta. Cada um. Tá, então. Vou fazer 5, dá 1.000. Então, se eu fizer 10, dá 2.000. Eu vou fazer 9, porque eu já fiz um. Misturar. E vou botar mais lenha. Quanto falta de tempo? 1,55. Tá, beleza. Show. Daí dá pra fazer uma tintinha, pintar essas paredes, aproveitar que tá no começo. Eu até não devia ter colocado a forja. A bancada é essencial porque eu preciso fazer a mesa de química para fazer a tinta. Mas as forjas eu podia não colocar. E outra coisa que eu vou fazer é tirar essa parada aqui, fazer o telhado. E é isso aí. Começar a botar as caixas aqui atrás, né? Mas, cara, uma coisa importante é o cadinho. Deixa eu ver aqui, cadinho. Vou botar de volta meu material aqui. Opa, caiu a noite. Caiu a noite. Eu tava arrumando minhas armas. Deixa eu arrumar esse bloco aqui. Se eu precisar, eu gosto de ter o bloco na mão. Gosto do bloco na mão. Tá certo. Então eu tava vendo o que que precisa para fazer o cadinho, né? Me distraí de novo. Solo argiloso. Eu tenho. Tá ali. 1.400. Óleo, preciso de 20. Não tenho, tenho 5. Pedra, 1.200 pedra. Não tenho, tenho 74. Peças mecânicas e ferro. Peças mecânicas, 32. Eu preciso de quanto? Preciso de 20, então tá tudo em cima. Ferro, preciso de 100. Quanto que eu tenho? 389. Então tá, eu preciso de pedra e. Preciso de pedra e óleo. Pedra e óleo. Então vamos atrás disso. Olha as tintas, ó. Já ficaram prontas aqui, rápido. E rápido. Mas eu quero pegar pedra e óleo. Vamos ver, eu também já mato alguém que eu tô com uma saudade de dar um tirambaço em alguém, uma estacada na cabeça. Olha ali! Não guarda minha cerca, cara. Drone me avisou, hein, Maurício. A drona. Eu vou minhas flechas aí, querido. Pra uma pedrinha. Meu Deus do céu, cara. O que que eu fiz? Eu só tava pegando um negocinho ali no carro. Quase me morri, cara. Quase me morri. Ai, drone, ainda bem que tu me avisou, visse. Nossa senhora. Destroncou meus braços. Fiquei com paralisia no corpo. E nem peguei nada do que eu queria, ó. Procurando óleo, pedra, peguei 235. Tá louco, cara. Os cachorros do inferno vieram. Não vou desistir. Ah, pena eu não consegui, cara. Me quebrei todo aqui.
Tô tendo que voltar para casa, o rabinho entre as pernas, tô tudo quebrado. Eu não consigo mais coletar carro rápido, entendeu? Então não vale a pena continuar. Vou deixar isso para fazer durante o dia. Fazendo missões, também vem bastante óleo quando eu faço missões. E peguei 6, né? Preciso de 20, então falta 14. 14, aqui eu não tenho mais nada, aqui eu tenho 5. Na verdade, então eu tenho 11, então falta 9. Não é tanto. Não é tanto mesmo. Vou guardar os itens. Loot até que foi legal. Eu peguei bastante pedra, ó, 1.800 pedras. Eu preciso de 1.200. Tem quase 2.000 pedras aqui. Vamos ver essas tintas aqui, cara. Vamos ver essas tintas só para fazer talvez um teste, né? Pra gente ver como vai ficar, que eu também tô curioso. Vou botar aqui, tem uma parada que eu gosto de usar. Tem várias coisas aqui, né? Não sei se vocês já usaram. Galera que já joga mais tempo deve ter usado, mas tem umas paradas que eu gosto aqui, cara. Umas corzinhas da hora. O chão eu gosto desse mesmo que tá. Acho que esse aqui, piso 1. Aí. Dá pra pintar. Dá pra pintar, como se diz? Em quantidade, né? Maior, sim. Só que às vezes ele pinta a parede junto. Não acho muito bom. O complicado é pintar atrás da mesa de química, né? E das forjas. Na verdade é bancada e mesa de química. É o mais complicado de pintar. E até vamos ver isso aí. Quero ver essa parede que eu gosto. Não me lembro qual que é a cor aqui. Acho que esse branco, vamos ver. Gosto de cor clara, acho que esse branco aqui. Vamos ver se tem outro. Concreto branco. Concreto branco. Adobe branco. Vamos ver o concreto branco. Acho que é o concreto branco. Mais claro. Ficar mais alumiado aí. Alumiar o ambiente. Esse aqui. Armário de remédio. Não, isso aqui é tipo as fachadas dos itens, né? Eu posso botar até um quadro de alvo. E aqui tem o teto. Teto eu acho que eu gosto desse duto flexível, que é o brancão também. E aqui tem mais o quê? Ah, tem mais um monte de formato de casa. Muito massa esse lance de tinta, cara. Eu acho muito legal. Deixa eu botar aqui o que eu falei. Eu quero concreto branco, né? Então é o que tá. Vamos tentar agora para pintar atrás a coisa. Vou passar o rodo. Ó, não vai, cara. Ele pinta, mas pinta meio. Não pinta atrás. É muito ruim. Ó, pintou o chão já que eu não queria. Aqui tudo bem. Tá entendendo? Eu vou ter que tirar a mesa de química. Pintou até o ferro. Tem que tirar a mesa de química pra pintar direito. E essa bancada também. Vou ter que botar pedra de reivindicação. Tirar as duas. Pintar direitinho. E depois colocar elas de novo. Tá? E aqui, ó. Aqui eu já posso pintar. Deixa eu ver como é que vai ficar. Olha que bonito. Tá bem no meio. Acho que ele pinta certo. Importante é. Ah, pintou o teto aqui um pouco, ó, tá vendo? Ó, pintou o teto, o chão, pinta tudo, cara. Vamos ver aqui esse teto se é o que eu queria mesmo. Acho que esse teto aqui é o que eu queria mesmo. Oh, meu Deus! Esqueci de mudar o pincel. Peguei o teto errado também. Não, cadê o teto que eu queria? Metal branco, não. Acho que era esse, né? Tinha falado. Metal branco, era esse aqui. Não, duto de metal não é.
Trilhado de metal bege, acho que é esse aqui. Vou mudar o pincel aí pro pequenininho. É esse aqui, é o telhado de metal bege. Tá, vamos arrumar aqui que eu quero só deixar essa sala pronta pra gente ver. Ó, fica assim, ó. Telhado metal bege, chão quadriculado. Faltou essa parede aqui. Uma parede, parede, parede. Parede vai ser metal bege. Aí, ó. Quartinho da hora, ó. Certo? O resto vai ficar assim também. Cara, então é isso aí, beleza? Fiquei muito contente aqui com as novas mudanças. Eu vou tentar continuar e tentar fazer essas pinturas, eu acho, agora. Meu Deus, eu tô aqui me esquecendo de me tratar. E enquanto isso, eu vou também coletar o material que eu preciso. Tô vendo aqui que eu tô sem nada para me curar, que legal. Tô sem antibióticos, sem mel, tô sem tala. Mas tudo bem, vou ficar quebrado aí 2 horas. Galera, então é isso aí. Já tem coisa pra fazer, né? Pelo jeito. Eu vou pedir pra vocês deixarem o like, se inscrever. Muito bom quando acontece isso. A participação de vocês. Obrigado pelo apoio, tá? Sempre nos comentários ali e com as visualizações. Fico muito contente. E é isso aí. Espero que esse vídeo tenha ficado com áudio melhor e com a gravação melhor. Está sendo um teste sempre, esse é o segundo vídeo que eu faço depois da formatação. Beleza, galera? Então eu vou ficando por aqui. Esse foi 7 Days to Die. E até o próximo.